Boa noite a todos e a todas. Havendo quórum regimental, invocando a proteção de Deus, declaro aberta a presente sessão solene e passo a palavra à mestre de cerimônias. Senhoras e senhores, boa noite. É com um enorme prazer que a Câmara Municipal de Vereadores de Lages recebe a todos para esta noite de homenagens sobre a presidência do vereador Adilson Apolinário, para a sessão solene de entrega de título de cidadão lagiano ao padre Dilmar Antônio Céu, aprovado pelo projeto de decreto legislativo número 18 de 2014, de autoria do vereador professor Domingos. Passamos então à composição da mesa. Neste momento, convidamos o senhor José Amarildo Farias, secretário de Assistência Social, neste ato representando o senhor Antônio Arcanjo Duarte, prefeito municipal de Lages. Convidamos o senhor Luiz Gustavo Assink, consultor jurídico da Secretaria de Desenvolvimento Regional, neste ato representando o senhor João Alberto Duarte, secretário de Desenvolvimento Regional. Convidamos também Dom Irineu Andreassa, bispo da Diocese de Lages. Convidamos também Padre Hildo Ghisoni, presidente da Cáritas Diocesana. E, por fim, Padre Dilmar Antônio Céu, o homenageado desta noite. Convidamos a todos para que, em posição de respeito, acompanharmos a execução do hino nacional. Thank you.
Justificamos a ausência do vereador Pastor Mendes, que está com a filha doente, por isso não pôde participar da sessão. Agradecemos ainda a presença da Rosana Petri Mesquita, de Correia Pinto, da Ladi Medeiros, da paróquia Nossa Senhora, da irmã Irdes, das irmãs franciscanas do Apóstolo Paroquial, da Silvana Correia, da paróquia do Navio, da Salete Carlos, irmã e cunhado do homenageado desta noite, da Maria Nilva, da paróquia Catedral, da Elisete Ferraz, da paróquia Rosário, da irmã Celestina Peron, da diretoria da Irmandade, da Celeci, da paróquia Sagrada Família, do padre Edson, do Claudino Miro, da paróquia São Cristóvão, do Cláudio Jeremias, da Secretaria Executiva dos Conselhos, do Moisés Savian, secretário municipal de Agricultura, do Zildo Furlan, presidente do Conselho Municipal do Idoso, do Pedro Silva e da Enedir Silva, da paróquia São Judas Tadeu, da Franciele Ribeiro de Oliveira, representante do Conselho Tutelar de Lages, e da Marina Cife, ex-secretária de Assistência Social. Neste momento, pedimos a atenção de todos para a exibição de um audiovisual. No dia 20 de setembro de 1937, nascia em São José, Santa Catarina, o homem que lutaria pelos direitos humanos e que transformaria a visão e missão da assistência social no município de Lages. Licenciado em Filosofia e Teologia pela Universidade Nossa Senhora Imaculada Conceição, o padre Dilmar Cell carrega no currículo ainda mais de 5 especializações e, na vida, uma bagagem de conhecimento que transmite a cada geração. Ele é um verdadeiro mestre, né? Muitas coisas que hoje eu milito, pratico e defendo, eu aprendi com o padre Dilmar. Uma pessoa séria, uma pessoa honesta, humilde, né? Justa, e que eu vejo assim, ele é mestre não só para mim, mas ele é mestre para toda a sociedade em termos de direitos, defesa de direitos das pessoas. Resistente, solidário e grande defensor dos direitos e da justiça, só quem convive diariamente com ele sabe explicar exatamente a sua importância para a sociedade. Você é uma pessoa especial, então nesse dia o nosso reconhecimento de nossa família, inclusive dos animais, como foi falado, desse dia e desse momento tão especial para nós, para você também. O professor do ensino médio, diretor do Colégio Estadual de Correia Pinto, o coordenador de programas e projetos de desenvolvimento sustentável e políticas públicas e membro de diversos conselhos ligados aos direitos da criança e do adolescente, padre Dilmar é considerado hoje um dos mais importantes militantes que vem transmitindo todo o seu conhecimento. Eu estou muito feliz de estar aqui, podendo colocar para o senhor e para quem nos assiste aqui a importância do senhor dentro da assistência social. O nosso começo não foi muito fácil, né, padre Dilmar? A gente teve algumas desavenças, mas que soubemos superar. E quando em Lages já, eu vi a pessoa maravilhosa que o senhor é, a pessoa que dentro da assistência social acredito que seja uma das que mais entende, posso dizer, inclusive em nível de Brasil. Pessoa correta, honesta, de uma simplicidade sem tamanho, e vou repetir, de um conhecimento também sem tamanho. Realmente o senhor faz muito bem para as crianças, para os nossos idosos, porque o senhor defende aquilo que o senhor acredita e que é de direito. Que ele tenha muita saúde, que ele se sinta agraciado, recompensado por Deus, por tudo que ele tem feito em favor da sociedade, da comunidade, da Cáritas Diocesana. Desejo que ele possa continuar nessa caminhada, ajudando as pessoas, iluminando o caminho de todos. Thank you.
Registramos também a ilustre presença do Bispo Emérito de Lages, Dom Oneris Marchiori, nesta sessão solene. Neste momento, convidamos o professor Domingos para fazer o uso da palavra em nome da casa. Senhor presidente, cumprimento Vossa Excelência, estendo também os cumprimentos a esta dileta mesa, Vossa Excelência Eminentíssima Dom Irineu Andreasa, a Excelente Reverendíssimo Padre Hildo Ghisoni, o Ilustríssimo Secretário Amarildo Farias e o nosso amigo Ilustríssimo Gustavo e companheiro de caminhada nesta sociedade. Cumprimento também os vereadores, cumprimento a cada uma das lideranças que foram nominadas, lideranças sociais, lideranças políticas, lideranças religiosas e aquelas que também não foram nominadas, porque me parece é também uma assembleia seleta de multiplicadores dos direitos sociais, dos direitos humanos, da construção da vida. É com muito prazer, Padre Dilmar, que hoje realizamos esta entrega do título à Vossa Reverência. Uma pessoa de grande importância e expressão em nossa cidade, como já foi dito, tanto no vídeo quanto no protocolo, para Santa Catarina e também para o Brasil. O Padre Dilmar, conhecido pela grande maioria de nós aqui presentes, pela sua dedicação extrema à defesa dos direitos individuais e coletivos, construtor da cidadania ativa através da formulação, fiscalização e implementação das políticas públicas. Quem de nós não reconhece o carisma do Padre Dilmar, sua opção de vida na fé e no amor às pessoas e grupos marginalizados, violados em seus direitos, que ele protagoniza as crianças e adolescentes, os idosos, as mulheres, deficientes, negros, índios ou outros grupos étnicos, numa incessante indignação com a situação de miserabilidade e a ineficácia dos programas de atendimento às minorias do nosso povo. Conceder o título de cidadão lagiano ao Padre Dilmar significa para esta casa, senhor presidente, um compromisso com as causas por ele abraçadas e defendidas. Representa também o reconhecimento que a Igreja de Lages, Dom Irineu, abraça este compromisso através da diocese, por intermédio das pastorais sociais, por intermédio da Cáritas Diocesana, que é uma entidade ecumênica, onde várias igrejas, várias denominações, no Brasil inteiro e no mundo, participam da Cáritas Diocesana. Entidade originada para o atendimento das pessoas que foram excluídas cultural, econômica e socialmente do convívio social. Conheci o Padre Dilmar em 1995, assim que cheguei em Lages, na criação do Fórum Regional e Municipal pelo Fim da Violência e Exploração Sexual Infanto-Juvenil. Desde então, não vi Padre Dilmar em outro espaço de luta que não fosse para a emancipação da realidade de exclusão social. Hoje ainda é enorme o seu engajamento e participação nos processos de construção da democracia participativa, da organização popular, dos movimentos sociais e no fortalecimento da sociedade civil
bem como no empoderamento popular. Intelectual orgânico, plagiando os teóricos das ciências humanas e sociais. Defensor da mística libertadora, plagiando teólogos da libertação. Arquiteto de uma nova economia, baseada na solidariedade dos grupos de construção e promoção da vida. Ou então guerreiro e lutador, como diz a sabedoria popular. Senhor presidente, é com muito orgulho e estima que apresento o padre Gilmar Cel para o recebimento do título de cidadão lagiano. Muito obrigado. Neste momento, convidamos então o homenageado padre Gilmar Antônio Cel para que se dirija até a frente da mesa de autoridades para receber o certificado de cidadão lagiano. Das mãos, então, do proponente da matéria, o vereador professor Domingos. Quero cumprimentar a todos mais uma vez, em nome da sempre secretária Marli Nassif, cumprimentar todas as mulheres que aqui se fazem presente, em nome aqui do nosso sempre bispo, Dom Onéris Marchiori, cumprimentar todos os homens aqui presentes e dizer da felicidade de ter todos aqui na nossa Casa do Povo e desse momento histórico para nós também, onde participamos dessa sessão solene importantíssima nas nossas vidas e na vida também do nosso querido padre Gilmar. E também fazer um destaque que o padre Gilmar foi vereador dessa casa, conforme as memórias do Legislativo Lagiano, por um período, né? E nesse período colaborou muito com a construção do plano diretor em 1972. Padre, eu quero entregar singela homenagem em memória do Legislativo Lagiano. E na proposta de democratizar os trabalhos dessa casa, eu convido o vereador Domingos, proponente dessa matéria, proponente dessa sessão solene, para presidir, dar continuidade na presidência dessa sessão. Obrigado. Nesse momento, nós podemos, nesse agradecimento a todos que aqui estão prestigiando este ato solene, gostaríamos de ouvir o pronunciamento da mesa, então a palavra está livre para quem quiser fazer uso dela. Convidaria então o Dom Irineu, se quiser fazer o seu pronunciamento. Quero saudar o Adilson Polinário, através do professor Domingos, quero saudar todos os vereadores, saudar os membros da que compõem a mesa, saudar Dom Neres, nosso bispo diocesano, e saudar todos os amigos, os admiradores, né, do padre Gilmar.
E com muito carinho também saudar o padre Delmar, que é o homenageado. Eu estou há 5 anos à diocese. E eu diria que os grandes homens e as grandes mulheres a gente analisa pelas raízes deixadas. Fazendo a visita pastoral em Correia Pinto, chamou minha atenção quantas vezes foram citados o nome do padre Delmar, lá em Correia Pinto. Lá eu aprendi a conhecer um pouco o padre Delmar, pelas raízes que ele tem deixado naquela cidade. Quando tive o contato com as pastorais, sempre saía o nome do padre Delmar. Por que o padre Delmar está sendo homenageado hoje? Eu diria que ele é o padre, é o homem do avental. Aí está a causa dele estar sendo homenageado hoje. Ele é o homem do avental. Na Quinta-feira Santa, Nosso Senhor, ele vem à frente da mesa, da ceia, ele tira o manto e ele coloca um avental. Colocando aquele avental, ele começa a lavar os pés. Ele se coloca a serviço. Quando ele termina de lavar os pés, diz o Evangelho que Nosso Senhor colocou novamente o manto, mas não diz que ele tirou o avental. O serviço teve continuidade. Então, pelo que o padre Delmar, em toda a sua caminhada dentro da diocese, ele foi um padre com avental. Ele nunca tirou. É o padre a serviço da criança, do adolescente, do idoso, da mulher. É aquele que estava sempre atento. É o homem do serviço. Eu vejo a grandeza dele pelas raízes que ele tem deixado e pelo serviço que ele presta para a sociedade, para a cidade de Lages, para todo o povo de Deus. Alguém dizia esses tempos atrás para mim que tem assistentes sociais que têm, às vezes, receio do padre Delmar por causa do conhecimento que ele tem. Ele está por dentro das leis, ele tem conhecimento de tudo referente ao social. Então a Diocese de Lages fica grata com esse título confiado a ele, se orgulha do padre que nós temos e desejamos que ele continue sendo, dentro da nossa cidade, sempre a expressão do amor de Deus. Que Deus o abençoe. Registramos também a presença de Volcil, presidente do Conselho das Pessoas com Deficiência, do professor Geraldo Locks, do diretor Joatan Luiz Aze, da Assistência Social, e de Marcos Furlan, diretor da Agricultura. Além, é claro, da comunidade Nossa Senhora de Guadalupe. Convidamos neste momento o senhor José Amarildo Farias para prestar a sua homenagem ao padre Delmar. Boa noite a todos. Gostaria de saudar o presidente da Câmara de Vereadores, Adilson Polinário, também ao professor Domingos, proponente da sessão solene, e ele estendo aí a todos os nobres vereadores. Cumprimentar aí o Dom Irineu, o padre Hildo, o Gustavo, né, representando o SDR, e o nosso homenageado, o padre Delmar. E a todas as lideranças que fazem presente, lideranças religiosas, políticas, e também a nossas servidores municipais aí que fazem presente,
Muito obrigado em nome do prefeito exercício, Tony Duarte, em nome da Secretaria Municipal de Assistência Social, e também, por que não, todos os conselheiros que fazem presente, aí, que eu esqueci de mencionar, nós queremos fazer, Padre Gilmar, uma simples homenagem, mas um ato importantíssimo para a nossa sociedade. Nós somos muito gratos ao senhor ter escolhido a nossa cidade para fazer presente nesse período em que o senhor atuou frequentemente, principalmente na Secretaria Municipal de Assistência Social. Foi importantíssimo a sua participação. E eu, há 2 anos, respondendo como gestor da Secretaria, sou muito grato, porque políticas públicas não se aprende em um dia. Políticas públicas aprende durante o tempo. E o senhor, em 2 anos, contribuiu, e com certeza vai contribuir muito para todos nós, conselheiros, trabalhadores do SUAS e toda a sociedade lagiana. Eu, mais uma vez, Padre Gilmar, estamos muito gratos, parabéns pela sua homenagem, parabéns ao professor Domingos por ter lembrado nessa justa homenagem. Muito obrigado e uma boa noite. Neste momento, convidamos o padre Hildo Ghisoni, presidente da Cáritas Diocesana, para prestar a sua homenagem ao padre Gilmar. Saúdo o vereador Adilson Apolinário, o vereador Domingos, presidente desta sessão, juntamente com todos os vereadores. O senhor José Amarildo Farias, da Secretaria de Assistência Social, neste ato representando o senhor prefeito municipal, Antônio Arcanjo Duarte. O senhor Luiz Gustavo Assing, consultor jurídico, representando o senhor João Alberto Duarte, secretário de Desenvolvimento Regional. Dom Irineu, bispo diocesano, peço também licença para cumprimentar Dom Oneris, bispo emérito da diocese. Todos que vieram prestar a sua homenagem de amigo, de amizade e, ao mesmo tempo, de reconhecimento ao nosso irmão, padre Gilmar Antônio Céu. Padre Gilmar, na qualidade de presidente da Cáritas Diocesana de Lages, agradeço aos senhores vereadores, na pessoa do senhor vereador Domingos, proponente do título de cidadão lagiano, ao padre Gilmar Antônio Céu, membro da equipe executiva desta entidade, com dedicação integral como voluntário não remunerado. A Cáritas Diocesana é uma entidade civil sem fins lucrativos, filantrópica, ligada à Cáritas brasileira e internacional. Atua em nossa região, compreendendo os municípios da Amures, mais Celso Ramos, Curitibanos e Frei Rogério. Sua missão é contribuir, animar, mobilizar, participando da construção da cidadania através do serviço da caridade e solidariedade na região serrana. Ela procura ajudar na construção de uma cultura da cidadania e solidariedade a partir da criança e do adolescente, desenvolvendo programas, projetos e atividades. Conta também com algumas parcerias. Padre Gilmar fez jus ao reconhecimento público hoje oferecido a ele, especialmente por 2 razões: sua palavra e sua prática. É uma pessoa de coragem, coerência, estudo e reflexão. Pessoa incansável
que nos desacomoda e incomoda com sua voz profética, que não se cansa de nos conclamar para a construção de uma sociedade e de uma igreja a qual ele pertence, sem exclusões, pelo exercício da justiça e do direito, caminho da cidadania. Dentre suas práticas, quero destacar a sua atuação pela formação e auxílio na implantação dos conselhos de políticas públicas na área dos direitos da criança e adolescente. Bem como, Padre Dilmar é reconhecido pelo conhecimento profundo do Estatuto da Criança e do Adolescente. Parabenizo a iniciativa do vereador Domingos e da Câmara de Vereadores por esta escolha ao título de cidadão lagiano. Parabenizo, Padre Dilmar, pelo seu exemplo e testemunho de cidadão lagiano. Obrigado. Neste momento, convidamos então o homenageado dessa noite para fazer o uso da palavra. Eu peço licença para poder falar sentado, porque eu sofro de labirintite, se eu vou até lá na tribuna, e daí eu tenho dificuldades. Né? Hoje eu já me incluo entre as pessoas com deficiência, portanto, e a sociedade até tem um conselho já aprovado aqui por esta Câmara, o Conselho das Pessoas com Deficiência. Mas ainda tenho a mente bem sadia. Fisicamente a gente já está num outro momento, mas aceito com felicidade aí. A gente fica limitado num sentido, mas no outro a gente continua ainda muito vivo. Queria, em primeiro lugar, então, agradecer, primeiro saudar a presidência da Câmara, na pessoa do senhor Adilson Apolinário, que foi a pessoa que assinou juntamente com os primeiros secretários, segundo secretário, por votação da Câmara, este título. Então, muito agradecido e saúdo a todos os vereadores e vereadoras, porque foi um coletivo que pensou, e sobretudo pensou na cidadania. Depois pensaram a pessoa que foi o meu nome. Nesse momento, com esta presença tão grande de tantas comunidades e de grupos e de conselhos e conselheiras, eu senti, quando houve aquele primeiro release aí de uma história, me senti muito agradecido com a presença, ou com a força, ou com a palavra da Marli. Ela foi muito explícita, que houve muitas desavenças, mas eu acho que não foram desavenças, foram discussões. Mas tenho em mim sempre como uma pessoa irmã que muito me ajudou, e ela também ajudou a própria sociedade com toda a sua luta. Então isso me causou hoje à noite uma surpresa muito grande. A surpresa do bispo nosso, Dom Irineu, de Dom Neres, do Padre Hildo, já não é tão surpresa, porque nós vivemos diariamente comungando e trabalhando e, sobretudo, vivenciando a experiência eucarística, que é de caridade, que é de participação, que é de comunhão. Mas hoje eu queria, então, com essa presença, e rascunhei aqui rapidamente, porque eu até nem queria falar, e num momento como esse a gente não tem as palavras completas para expressar. Então, eu organizei rapidamente
dois sentimentos. O primeiro sentimento, claro, que é pessoal, mas que esse sentimento pessoal nem é tão pessoal, é um coletivo. Porque quando ouvimos e vimos naquele primeiro, aquele histórico, não estava a pessoa de Ilmar sozinho, estavam outros. Então é um coletivo. E agora eu aprendi mais uma lição hoje. A gente nunca pode pensar que é uma pessoa só. Somos um coletivo. A partir do pai e da mãe, dos irmãos e irmãs, de professores, educadores, e como eu devo muito, especialmente algumas pessoas, e entre elas não posso esquecer meu grande educador Paulo Freire, pessoa excepcional, que revolucionou não só no Brasil, mas na América Latina e até no mundo, com a sua pedagogia de do oprimido, de dar a voz da esperança a quem não tem esperança, de dar a voz de pessoas brasileiras que, vivendo no território brasileiro, vivendo em estados, viviam exilados, que é mais triste. E nesse momento tão crítico que estamos vivendo agora, me chamou muito a atenção de que a Câmara tivesse excluído esse 23 de fevereiro, de um momento crítico brasileiro, muito grave, para organizar a esperança da cidadania. Então, em primeiro lugar, eu quero ser grato, mas ao mesmo tempo reconhecer que esta Casa Legislativa puxa, toma como tema central a cidadania. Isso significa esperança. Então, diante de todo esse desânimo e diante de todo o pessimismo que está percorrendo pelo Brasil, pela mídia, esta casa hoje levanta a esperança. Não por causa do padre Dilmar, mas por uma causa que se chama cidadania. E cidadania também é um substantivo coletivo. Cidadania está muito ligado a direitos humanos, que sabiamente a última Constituição, diante de tantas constituições brasileiras, interessante que às vezes nós não observamos, mas a Constituição Brasileira de 88 não separa direitos. Une os direitos civis e políticos, que é o da liberdade, unindo com os direitos econômicos, sociais, culturais, de tal forma que são indivisíveis o direito de liberdade e o direito de igualdade. Estamos no Brasil vivendo um retrocesso. No Congresso Nacional está realmente regredindo, retrocedendo diante desta grande conquista de que os direitos são indivisíveis. E, ao mesmo tempo, não pode haver uma outra condição para justificar que os direitos não sejam cumpridos, nem o econômico e nem o político. Então, a Câmara de hoje, eu penso que está de parabéns. Então, eu quero agradecer pessoalmente, e aí é uma questão de gentileza, de a gente ser grato, é a gratidão, dizer um muito obrigado ao professor e vereador Domingos, que com o apoio e aprovação de toda a Câmara Legislativa, concede esse título de cidadão a uma pessoa, que quero frisar, não é o título a uma pessoa, a um coletivo, e, portanto, também quero dar os parabéns à Câmara. O segundo sentimento, primeiro é este, estou grato, seria hipócrita
de dizer que não, eu não gosto disso, tal. Não sou hipócrita, não. Sou muito agradecido. E naturalmente que com isso, já disseram algumas pessoas aqui, é um compromisso maior, como disse o meu próprio bispo. Agora eu tenho que, na minha velhice já, né, assumir mais esse compromisso de não desrespeitar o anseio da Câmara Legislativa, que proporcionou esse título de cidadania, trazendo para dentro da casa esta esperança. Então, aos vereadores, e ao bispo também quero dizer, me anima de, com esse compromisso de continuar, porque acho que é isso que nós temos que colocar. E o senhor bispo, que também é teólogo, né, e ainda franciscano, lembrando Francisco de Assis, sempre, tendo fé e a caridade, nós vamos ter esperança. Sem fé, que é o projeto para frente, e sem a caridade, não há esperança. Hoje a Câmara celebra esta Eucaristia. E eu estou dentro desta Eucaristia, juntamente com os vereadores, juntamente com o nosso bispo, nosso presidente da Cáritas, Padre Hildo, para dizer, vamos construir, organizar essa esperança do clamor de um povo, e este povo são crianças gritando, gritando pela desordem familiar, desordem social, desordem econômica, gritando para sair das drogas. Esse clamor dos oprimidos, dos exilados, hoje se lança dia 23, professor Domingos, né? 23, a Câmara lança essa esperança de organizar a sociedade, sobretudo de escutar o clamor dos oprimidos, exilados, que mesmo em Lages são tantos, né? Moram dentro do município, mas estão exilados. Há um problema sério que a gente, isso não conseguimos resolver, que são os terremotos, as tempestades e chuvarada, como deu em outubro. Aí, de fato, nós somos até impotentes, né? Fragilizados. Mas não é apenas este exílio de não ter casa, é outros exílios, de não ter o amor, de não ter a alegria de viver, de não ter o acolhimento, de não ter escuta. A Câmara de Vereadores, através do professor Domingos, parece que quis levantar esse tema, cidadania. Fico muito agradecido. E esse sentimento é um sentimento cidadão que é substantivo de coletivo. Não há um cidadão particular. Não existe cidadão particular ou cidadã particular, individual. Ou existe um cidadão e cidadã coletiva, ou não existe. Não tem outra opção. E a cidadania, que hoje foi tão falado, também lembra que a Câmara é um coletivo cidadão, um coletivo cidadã, que nós temos uma vereadora, então tem que citar uma. Poderia ter mais vereadoras, né? Mas tem uma, e que representa também a cidadã. Esse clamor que está surgindo em todo o Brasil e também em Lages, isso todos veem diariamente, também está sendo atendido. Eu lembro-me que aqui estive, acho que foi em dezembro, se não me engano, e foi aprovado nesta casa a lei municipal de economia solidária. Um projeto que está aqui presente, o Enio, que nós chamamos Enio do Vime, lá da Cidade Alta. O Domingo, ele apresentou um tempo atrás, depois o Domingo retomou juntamente com o Enio.
e foi aprovado para essa casa. Então, isso já é organizar uma nova sociedade. Isto é uma esperança. E lembro-me que um vereador aqui, eu não sei se foi o Juliano Poleto, acho que foi, disse, pois é, agora está aprovado. A lei está aí, agora precisamos dar vida, dar carne. Então, isto é muito importante. Eu queria que nesta noite as pessoas que vieram de Correia Pinto, de outras comunidades, eu não consigo lembrar assim todos os nomes, mas, enfim, conselheiros e conselheiras, tantos aí, um personagem muito importante que é o Volni, do Laje Sem Fome e o seu grupo, pessoa muito esforçada, dedicada, está lá presente, lá em cima, muito dedicada, muito empenhada. A comunidade de Guadalupe, onde às vezes eu rezo a missa lá naquela comunidade, muito importante, muito boa. Uma comunidade de mais pessoas idosas, mas sempre presentes, ativos, atuantes. E de outras comunidades e entidades também, instituições. Quando se fala em Câmara, é uma instituição. Quando se fala em Cáritas Diocesana, é uma instituição. Quando se fala, tinha uma homenagem aqui há pouco ao Rotary, né? Também é uma instituição. A Irmandade Nossa Senhora das Graças e outras entidades que estão aqui presentes. Quando se fala em instituição, hoje, há uma ojeriza, até um desprezo, e aí também escolas são envolvidas, e que até um professor, Francisco Batista, que trabalhou em Santa Catarina em 1970 para reorganizar e já preparando o Estatuto da Criança com novas modificações, em vez de Fucabem, criaram outro espaço, ele dizia, ele trabalhou 2 anos a convite do governo do Estado, e trabalhou 2 anos depois, ele pediu demissão, dizendo, toda instituição é um perigo, toda instituição rapidamente se torna autista, quer dizer, olha para si, e se torna autoritária, e isso nós estamos vendo hoje nas escolas, né? E em qualquer instituição, e também nas igrejas também. O perigo, o grande perigo é se tornar autista e autoritário. Aí acaba com a cidadania, acaba com a democracia. Então, acho que hoje esse cenário foi muito importante. Não é apenas o papel, o título, mas o cenário hoje se caracteriza nesse 23 de fevereiro de 1915, um período difícil, e esta Câmara, esta Casa, consagra hoje como o dia da organização da esperança, do clamor desse povo. Estas são as palavras assim, simples, porque fica tão difícil de falar. Agradeço muito ao nosso colega Amarildo, sempre pronto, simpático, ao secretário da Agricultura, que agora vai ter toda essa responsabilidade grande de implementar a economia solidária, desenvolvendo a agricultura familiar, com uma esperança muito grande para Lages, que já teve o apoio da Câmara de Vereadores, que é o primeiro passo importante, se tornou um marco legal, e dentro desse marco legal é construir agora, pela boa vontade, pela solidariedade, uma nova Lages, o novo município de Lages. Não perder a esperança. Creio que se o bispo não gostou, depois ele complete, então. Mas penso que, como o bispo, também ele sonha com isto. Não desanimar, não parar, ficar só criticando, só desprezando. Criamos um município de exilados.
Daqui um pouco todo mundo fica exilado. Embora tenha apartamento, mora em apartamento, mas está exilado lá dentro do apartamento. Com medo de tudo. E a pior coisa é criar uma sociedade do medo. Nós queremos criar uma sociedade da esperança, da alegria, da solidariedade, que a gente possa ser gentil em qualquer momento. Muito obrigado ao professor Domingos, muito obrigado à Câmara Legislativa de Lages e muito obrigado aos companheiros e companheiras. Nós convidamos, agradecemos ainda, dentre as lideranças e pessoas que não foram nominadas, a Zô Amaral, representa a Associação Lagiana da Terceira Idade, o Paulinho, presidente da Associação do Bela Vista, a Eli Camargo, presidente do Conselho da Mulher, dentre outras lideranças. Nós convidamos neste momento a todos para, neste gesto de cidadania que representou esta noite, nesta homenagem, para, em pé, acompanharmos a execução da primeira e da terceira estrofe do Hino de Lages. A presidência, então, agradece neste momento, esta sessão, a oportunidade que tivemos, a todos os presentes que nos acompanham aqui presencialmente ou em suas residências, e agradecemos mais uma vez às autoridades nominadas da mesa e ao padre Dilmar por este momento cívico tão importante para esta casa e para a cidade de Lages. Convoca os vereadores para a próxima reunião ordinária amanhã às 18 horas e damos por encerrado estes trabalhos desta casa.